teatro é o escaparate de todas as artes. Todas as artes são todas as peças da mesma coisa. Perguntaram-me se teatro não era a mais fácil das artes. Respondi: não há artes fáceis. Qualquer delas é facilidade. Teatro é facilidade, ali, à vista de todos. Arte é tornar fácil o difícil. Nenhuma arte tem de falar para todos a não ser o teatro. Grandes e pequenos, instruídos e analfabetos, sábios e ignorantes. No teatro, todos são um. E, por conseguinte, só o que interessa, o único, pode ser agradável a todos. A origem da palavra teatro refere-se à disposição em hemiciclo dos lugares dos espectadores, de maneira que de qualquer lado cada um possa seguir a cerimónia pública. Por isso, o teatro não pode desculpar-se com nenhuma espécie de ignorância, seja a que molesta os sábios, seja a que não ensina os ignorantes. Não é apenas a arte dramática que pode ser considerada como teatro. As primeiras cerimónias públicas do teatro eram ofícios religiosos, e só depois começou a fazer a diferença entre o templo sagrado e a comédia profana. O melhor exemplo de puro e admirável teatro são as palavras de Cristo, falando para todos. Não ignora ninguém e estima cada um. O Velho e o Novo Testamento, a biografia mitológica, as personagens dos cómicos gregos e latinos e as dos trágicos espanhóis. E, de uma maneira geral, todo o espetáculo público, divino ou profano, lendário ou histórico, são símbolos universais e, portanto, teatro. O conhecimento geral que a humanidade tem das coisas comuns, como, por exemplo, a própria ideia da humanidade, de sociedade e de indivíduo, a ideia do espaço e do tempo, a ideia geográfica da Terra, a nomenclatura das coisas, das suas utilidades e propriedades, a ideia de vida e de morte, a ideia de Deus, de pátria, de família, de religião, de ciência, de arte, etc., são funções da palavra teatro. É o sentimento próprio do teatro a igualdade do conhecimento. Há uma característica comum a todas as artes e a qual parece exclusiva de teatro: a necessidade. Arte é necessidade. A necessidade arte. E se aprofundarmos o vasto todo da palavra necessidade, veremos que esta, mais do que um fazer-se, é um ter de fazer-se. É neste ter de fazer-se que passa inteiro o articulado de arte. E por isso é a necessidade de arte a necessidade. Se toda a arte é a necessidade, teatro não é senão necessidade. Em arte a obra não distrai a necessidade, em teatro menos que em qualquer outra obra. Perguntaram-me se tinha modo meu julgar o teatro. Respondi que sim. Tapo os ouvidos e, se no fim do espetáculo fico a saber contar a história, bate certo.